I could stay awake just to hear you breathing. Watch you smile while you are sleeping, while you're far away dreaming. I could spend my life in this sweet surrender. Era uma vez, e assim começa a história. Dizem que o amor verdadeiro nasce desde o nascimento das almas, que aquelas vidas foram premeditadas a ficar juntas, que pode passar o tempo que for, a conexão entre elas os unirá para viver um grande amor. E foi desta forma que Deus fez com os papais Samuel e Larice. O companheirismo entre eles foi construído com o tempo, alicerce por alicerce. Foi necessário enxergar os defeitos um do outro, expor suas identidades e ser aceitos por aquilo que eram. Juntos, passaram a viver os melhores momentos de suas vidas, mas o melhor mesmo estava por vir, pois Deus, com sua doce grandeza, resolve mandar para eles um lindo presente vindo do céu. Antes de saber, mamãe já te amava. Agora sentindo seu coração batendo aqui dentro de mim. Passou um filme na cabeça. A alegria foi tamanha quando descobriram que o amor maior estava por vir. E mais ainda, com a revelação de que seria a tão sonhada menina. Um presente formado pelas mãos de Deus, um fruto do amor entre seu pai e eu. Tô de braços abertos pra te esperar, tá tudo preparado pra você chegar. Um presente formado pelas mãos de Deus, um fruto do amor entre seu pai e eu. A joia rara que papai do céu me deu, um anjo iluminado te protege ao lado de Deus. Estavam vivendo um sonho, curtiram cada momento. E quanto mais o tempo passava, mais a ansiedade tomava conta. Um arco-íris lindo que carrega um pedacinho meu. E no dia 25 de maio de 2021, às 17h23, o nascimento da bebê mais aguardada do momento. Os olhos do pai, você é uma obra-prima que ele planejou. Ah, que momento, que experiência! Deus, com sua infinita misericórdia, escolheu o anjo mais lindo do céu e entregou aos braços de seus pais. Logo que o viram, descobriram que tudo que viveram a vida toda era tão somente para a chegada desse momento e, junto com ele, o verdadeiro sentido da vida, que é a construção de uma família. Quanto amor, quanta emoção. A cada dia que passava, mais tinham a certeza do grande amor de Deus por suas vidas.
com a chegada desse lindo serzinho, transformou a vida de seus pais para melhor. E sem dizer uma só palavra, despertou o maior e melhor sentimento do mundo neles: o amor. Cadê o sorriso? Sorri? Sorri? Que linda! Aos olhos do Pai. E não poderiam ficar de fora seus familiares, pessoas que dão todo o carinho e amor que o bebê merece todos os dias. Vocês fazem parte dessa história. Não é sobre ter todas as pessoas do mundo pra si. É sobre saber que em algum lugar alguém zela por ti. É sobre cantar e poder escutar mais do que a própria voz. É sobre dançar na chuva de vida que cai sobre nós. É saber se sentir infinito num universo tão vasto e bonito. É saber sonhar. Então fazer valer a pena cada verso daquele poema sobre acreditar. Não é sobre chegar no topo do mundo e saber que venceu. É sobre escalar e sentir que o caminho te fortaleceu. É sobre ser abrigo e também ter morada em outros corações. E assim ter amigos contigo em todas as situações. Filha, agradeça a Deus todos os dias por ter você e uma família tão abençoada. Você é uma princesa que só veio completar nossa felicidade. Você me fez descobrir o que é amar uma filha de verdade. Um amor puro e sem limites, que transborda no peito. Muito obrigado por ter me dado essa responsabilidade tão linda, a de ser seu pai. Não é sobre tudo que o seu dinheiro é capaz de comprar, e sim sobre cada momento, sorriso a se compartilhar. Filha, hoje você completa um ano. Um ano que alegra os nossos dias com o seu sorriso, sua alegria e pureza. Você é a luz de nossas vidas e rezamos todos os dias para que você cresça com muita saúde e se torne uma mulher de bem. Saiba que a mamãe e o papai estarão sempre ao seu lado para te proteger e te dar todo o nosso amor. Obrigado por nos escolher ser seus pais e pousar na nossa família. Parabéns, filha. Nós te amamos muito. Que a vida é trimbala, parceiro, e a gente é só passageiro prestes a partir. Segura teu filho no colo, sorri e abraça seus pais enquanto estão aqui. Que a vida é trimbala, parceiro, e a gente é só passageiro prestes a partir. Parabéns, querida e amada Ana Júlia, pelo seu primeiro aninho.